foi construído pela família Alencar em meados de 1830. O engenheiro responsável era um brasileiro, João Severiano. E o mestre de obras, que antigamente chamava-se mestre Carpina, foi um francês, o Cagnet. Toda a parte de maquinaria, como aquela prensa que ali se encontra, veio da França de navio até o porto do Mucuripe e de lá para cá de carroça, pois não havia estradas, mas um areal muito pouco. E aqui os escravos preparavam para a família Alencar a rapadura, o açúcar mascavo, também a água ardente e funcionava como casa de farinha. Se vocês quiserem dar uma voltinha ao redor do engenho, pode ser feito, mas não subam no engenho, pelo amor de Deus.